Santuário de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Bem-vindo você, querido irmão, querida irmã, que está aqui no Santuário de Nossa Senhora, especialmente você que reza conosco pelos nossos meios de comunicação, através da Rádio Aparecida, da TV Aparecida e dos nosso portal. É uma alegria muito grande te receber nesse dia, meu querido irmão, querida irmã, e juntos elevarmos aos céus as nossas preces, pedidos, agradecimentos. Meio-dia, a hora que os ponteiros apontam para o infinito, nossas mãos elevadas aos céus oferecem um sacrifício de louvor a Deus. A alegria de saber que o Senhor nos alimenta com o pão, com a palavra, que Ele nos fortalece na nossa comunidade de fé que se reúne. Que o Senhor Deus de bondade e misericórdia acolha a todos e abençoe. Hoje nós celebramos festivamente o aniversário de Luísa Santoro Fernandes, 90 anos. E também de Flávia Mafra de Viçosa, celebrando o aniversário também. Jesus nos revela com toda alegria o amor de Deus Pai. Esse amor nos faz acolher, rezar, santificar o nosso dia. Vamos iniciar pedindo ao Senhor que nos ilumine em nossa caminhada. Sua morte, a morte viu o fim do sangue derramado, a vida renasceu. Seu pé ferido, nova estrada abriu, e neste homem o homem enfim se descobriu. Meu celebra comigo nesta manhã um amigo, irmão nosso na fé, no sacerdócio, que está acompanhando um grupo de peregrinos. Vou pedir que ele se apresente, por favor. Buenas tardes, yo no hablo portugués, pero soy el padre Fidel Rivero. Venimos en peregrinación con un grupo de 30 personas de la diócesis de San Bernardino en California, Estados Unidos. E estamos muito contentos de estar aqui. Graças. Seja bem-vindo, meu irmão. Irmãos e irmãs, iniciemos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. A palavra de Deus toca em nosso coração. O Senhor se aproxima de nós com seu amor e a sua misericórdia. Mas nós muitas vezes não permitimos que esse amor nos chegue, porque optamos por desviar-nos da verdade, da justiça. Por isso nos coloquemos diante de Deus nosso Pai, peçamos perdão. Senhor, tem de piedade
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. E acolhemos os pedidos, agradecimentos das Romarias de Ceará, Heriotuba. E você, querido irmão, querida irmã que nos acompanha pela TV Aparecida, você que está presente aqui no Santuário da Mãe, acolhemos as suas preces, pedidos, agradecimentos, as suas intenções. Senhor, ao comemorar cada ano os mistérios pelos quais renovastes a dignidade original da pessoa humana e lhe destes a esperança da ressurreição, imploramos humildemente a vossa clemência a fim de vivermos sempre com amor o que celebramos com fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, levantaram-se o sumo sacerdote e todos os do seu partido, isto é, o partido dos saduceus, cheios de raiva, e mandaram prender os apóstolos e lançá-los na cadeia pública. Porém, durante a noite, o anjo do Senhor abriu as portas da prisão e o fez sair, dizendo: ide falar ao povo no templo sobre tudo o que se refere a esse modo de viver. Eles obedeceram e, ao amanhecer, entraram no templo e começaram a ensinar. O sumo sacerdote chegou com seus partidários e convocou o sinédrio e o conselho, formado pelas pessoas importantes do povo de Israel. Então, mandaram buscar os apóstolos à prisão. Mas, ao chegarem à prisão, os servos não os encontraram e voltaram dizendo: encontramos a prisão fechada com toda a segurança, e os guardas estavam apostos na frente da porta. Mas quando abrimos a porta, não encontramos ninguém lá dentro. Ao ouvirem essa notícia, o chefe da guarda do templo e os sumos sacerdotes não sabiam o que pensar e perguntaram-se o que poderia ter acontecido. Chegou alguém e lhe disse: os homens que vós colocaste na prisão estão no templo ensinando o povo. Então o chefe da guarda do templo saiu com os guardas e trouxe os apóstolos, mas sem violência, porque eles tinham medo que o povo os atacasse com pedras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Bendirei o Senhor Deus em todo o tempo. Em louvor estará sempre na minha boca. Minha alma se gloria no Senhor. Que ouçam os humildes e se alegrem. Este infeliz gritou a Deus e
Comigo engrandecei ao Senhor Deus. Exaltemos todos juntos o seu nome. Todas as vezes que busquei, ele me ouviu, e de todos os temores me livrou. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Contemplai a sua face e alegrai-vos, e vosso rosto não se cubra de vergonha. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido, e o Senhor o libertou de toda a angústia. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e o salva. Provai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Aleluia, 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 aleluia. Deus o mundo tanto amou que lhe deu seu próprio filho, para que todo que nele crê encontre vida eterna. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Deus amou tanto o mundo que deu o seu Filho unigênito para que não morra todo o que nele crer, mas tenha a vida eterna. De fato, Deus não enviou seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Quem nele crê não é condenado, mas quem não crê já está condenado porque não acreditou no nome do Filho unigênito. Ora, o julgamento é este: a luz veio ao mundo, mas os homens preferiram as trevas, porque suas ações eram más. Quem pratica o mal odeia a luz e não se aproxima da luz, para que suas ações não sejam denunciadas. Mas quem age conforme a verdade aproxima-se da luz, para que se manifeste que suas ações são realizadas em Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus queridos irmãos e irmãs, após vivermos a semana da oitava de Páscoa, caminhamos nesta segunda semana já trazendo para a nossa vivência algumas janelas que se abrem no nosso discernimento sobre o seguimento de Jesus Cristo a partir da fé que nós professamos. Nós, quando lemos os textos dos Atos dos Apóstolos, vamos ver que a comunidade inicial, ela passa por diversas situações,
há crises, há dúvidas, há perguntas, há incompreensões. Tudo aquilo que nós vivemos no nosso dia a dia, os primeiros cristãos também viveram. Agora, uma marca que é tão importante e que nós devemos cada vez mais resgatar, não só a motivação, mas a prática dela, é a consciência da fraternidade. Os cristãos tinham tudo em comum, vai dizer o livro. E porque eles tinham tudo em comum, as ações que atingiam a um, atingiam a outro. Portanto, quando se buscava uma solução, o critério não era o bem pessoal, individual. E aí que a gente vai ver que às vezes os fatos descritos, eles parecem até mesmo desconcertantes. Quantas vezes não se pergunta a você sobre, olhando o texto bíblico, veja como Deus agiu, veja o que Ele fez, que foi transmitido aqui de uma forma, por que eu não percebo esta ação hoje, na minha vida? Por quê? Será que Deus deixou de ser Deus? Será que Deus deixou de ter a consciência eterna, permanente, de todos os fatos? Ou será que nós mudamos um pouco a maneira de transmitir na vida aquilo que cremos? Porque quando nós vemos o princípio de vivência da fé dos primeiros cristãos, e que fica uma parte para nós, vamos ver uma convergência, mesmo na diversidade de ideias, há um princípio que fundamenta todo aquilo que creem e o que buscam. Eles não vão se apropriar da sua diversidade para desconstruir o projeto do reino. É o contrário, é o projeto do reino que vai fazer as diferenças se aproximarem. Portanto, quando os discípulos estão presos, a comunidade está rezando por eles. E os fatos que acontecem na prisão, que são desconcertantes, são reflexos desta unidade. Nós entendemos isso na palavra de São João, no Evangelho de hoje, que ele fala: Deus amou tanto o mundo que deu seu Filho unigênito para que não morra todo o que nele crer. Não deixamos morrer a ação de Deus quando cremos em Jesus, com Jesus e como Jesus. Não será que está faltando um pouquinho dessa terceira parte? Crer como Jesus creu? Acreditar como Jesus acreditou? Apostar como Jesus apostou? Pode ser que a gente tenha muito vivenciado o acreditar que Jesus fez, que Jesus falou, que Jesus agiu. Mas agora acreditar que o mesmo Espírito que o impulsionava, o mesmo Deus que o inspirava, é este que eu recebi no batismo, este é um exercício que nós devemos fazer e só conseguimos se vivemos e crescemos na comunidade, como os discípulos primeiros. Se permitimos que esta união de nosso ser, ela aconteça na nossa prática de vida, e não ficarmos nos apossando do que nos torna diferentes. Lembremos-nos, queridos irmãos e irmãs, a nossa fé, ela deve inspirar a nossa vida. Se a nossa vida não está refletindo o que Deus que nós cremos, a fé que professamos, nós vamos perceber os sinais contrários. Vamos pedir essa graça ao Senhor nosso Deus, e de modo muito especial, nesse dia, nesses dias em que a Igreja no Brasil, através da Conferência Nacional dos Bispos,
está reunida aqui na casa da mãe, buscando cada vez mais esta unidade, unidade no amor, na diversidade de expressões, de jeitos, de culturas, de realidades, unidade no projeto, nesses diversos cenários de igreja que é o nosso imenso Brasil, unidade na fé, nessas formas, culturas, realidades diferentes que nós somos, é a unidade. Este é o traço da ação de Deus em nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E voltemos-nos para nossa querida mãe Aparecida, pedindo a ela que leve ao coração da Trindade nossos pedidos, agradecimentos, louvores e as preces que hoje dirigimos a Deus. Roguemos ao Pai Todo-Poderoso, que em Jesus Cristo ressuscitado abriu-nos as portas da eternidade, e esperemos em seu amor, dizendo: Pai Santo, ouvi-nos. Pai Santo, ouvi-nos. Pai Santo, fortalecei vosso povo na fé e na união de vosso Filho ressuscitado, guiando-o no caminho de vosso reino. Pai Santo, ouvi-nos. Senhor, Deus da vida, por vossa graça, fazei-nos viver em cada dia na dignidade com que nos criastes. Pai Santo, ouvi-nos. Deus de misericórdia, conservai-nos fiéis ao Evangelho e firmes na defesa da vida e da solidariedade cristã. Pai Santo, ouvi-nos. Renovai-nos, Senhor Deus, na dignidade filial com que nos criastes, e vivificai-nos em cada dia em vossa misericórdia, por Cristo vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Ofertamos ao Senhor nosso Deus, com o pão e o vinho, a nossa vida, a nossa missão. Você que está aqui, faça sua oferta nos cofres que nós temos aí nos corredores, já pode aproveitar e pegar a oração de consagração à Nossa Senhora, que vamos rezar ao final da missa. Você que nos acompanha pela TV Aparecida, pode fazer a sua oferta através do QR Code que está aparecendo na sua tela, ou ligando 0300 210 1210. Você, querido irmão, querida irmã, coopera com a missão de levar o amor de Deus através da Mãe Aparecida. Jamais esqueça disso. Canto número 21. As nossas ofertas de vinho e de pão celebram a glória da ressurreição, a glória da ressurreição. O grão que morrerá no seio do chão renasce no trigo, tornando-se pão. A uva amassada, pisada, moída, ressurge no vinho, sustento da vida. As nossas ofertas de vinho e de pão celebram a glória da ressurreição, a glória da ressurreição. O pão e o vinho são hoje memória do novo Cordeiro na sua vitória, sinais da aliança da terra e dos céus, no corpo e no sangue do Filho de Deus. As nossas ofertas de vinho e de pão celebram a glória da ressurreição, a glória da ressurreição.
Orai, irmãos e irmãs, para que nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Ó Deus, pelo venerável intercâmbio deste sacrifício, nos fizestes participar de vossa única e suprema divindade. Concedei, nós vos pedimos, que conhecendo a vossa verdade, a testemunhemos pela prática das boas obras, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos neste tempo, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por ele, os filhos da luz nascem para a vida eterna, e para os vossos fiéis abrem-se as portas do reino dos céus. Nossa morte foi redimida pela sua, e na sua ressurreição ressurgiu a vida para todos. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, cantando a uma só voz. Verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressuscitação e de todos os que partiram desta vida. Acolheis-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, ten piedade de todos nós, e dais-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram nas vossa admiração, a fim de vós voluntarnos e glorificarmos. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, pelos séculos dos séculos. Amém, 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 amém. Guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a feliz esperança aguardamos a vinda de nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhes segundo o vosso desejo
a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Canto número 26. Ressurreição de Jesus, ele na ceia quis se entregar, deu-se em comida e bebida para nos salvar, e quando amanhecer ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer o dia eterno à plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. A cruz do Senhor, nós repetimos como ele fez, gestos, palavras, até que volte outra vez, e quando amanhecer. Escondida no pão, e quando amanhecer o dia eterno à plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no Oremos. Recebemos, ó Deus, os dons celestes, alegrando-nos pela festa de hoje. Nós celebramos um amor vosso misericordioso em Jesus Cristo. Senhor Deus, Pai de bondade, nós vos pedimos, permanecei com misericórdia junto do vosso povo, e o fazei passar da antiga para a nova vida, aqueles que iniciastes nos mistérios celestes, por Cristo nosso Senhor. Amém. Aqui na casa da Mãe, renovamos nosso afeto, amor a Deus, a Santíssima Virgem Maria, Senhora Aparecida. Voltemos o nosso olhar, estendamos as nossas mãos para o nicho da Mãe
e a ela consagremo-nos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graça no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção. Saudando, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que a alegria do Senhor ressuscitado seja a vossa força, ide em paz. E você que está em casa, fique em paz e que o Senhor te acompanhe. Graças a Deus. Após a bênção, convidamos as pessoas que querem ter os objetos de devoção abençoados, podem se aproximar aqui do altar central.